Distância autorizado, lá vem a pancada, explode na trave, subiu para tocar, gol do Santos, Domingos o zagueiro, 1-0, está na frente o Santos sobre o Grêmio. Num domingo, através de um dia vivido no plural. Domingos, camisa número 2. Primeiro gol no passe sob medida do aniversariante Kleber. Para a cobrança. Lá vem a bola alta para dentro da área. Desvio! Gol!